Essa reportagem sobre os moçoroenses, estão dentro dos 3% que se acham feios? Então não, viu? O pessoal lá tá com a confiança lá em cima. Olha aí. Bonito! Segundo uma pesquisa realizada pelo Instituto IDEA, somente 3% dos homens brasileiros se acham feios. Tem uma coisa muito errada, porque assim, a gente passa, olha, a maioria dos homens olha aqui ao nosso redor. Tem um bonito aqui. Eu estou com Beto. Que não é Barbosa, mas dança lambada. Lambada. Dançando lambada, e dançando lambada. Não existe homem feio, existe homem liso. Você se acha bonito ou feio? Eu me acho excepcional. Eu posso não ser bonito, nem ter dinheiro, mas eu tô na moda. Você se acha bonito? Lindo. O que é que tem em você que você diz assim, eu sou perfeito? Faço comida, cuido das crianças, cuido bem da minha esposa. Isso é o que me faz bonito, né? Eu vejo beleza em mim. No todo. No todo. Me acho completo. Só às vezes o cara sente que tem vontade de melhorar mais. E por isso que o cara corre, faz atividade física, só pra melhorar a aparência. Hoje em dia o homem se embeleza mais. No salão faz barba, faz sobrancelha. A mulher só gosta de homem assim, cheiroso, cabelo feito, unha feita, sobrancelha feita. E tem que ser todo educado e romântico. Chega um momento que não importa mais a aparência física. A velhice chega e o que vai valer é o interior da pessoa. A boniteza é aquilo que tem dentro da gente. Meu marido é lindo. Com certeza a minha me acha lindo também, né? Você se emociona, chega a chorar com tanta beleza. A alegria de ser bonito é melhor ainda. É poder passar por aí e saber que está sendo observado, né? Chega a chorar quando se vê no espelho. Não, nem tanto, né? Também seria narcisismo demais. 7% dos entrevistados responderam que a pessoa que eles mais admiram são eles mesmos. E 56% dos participantes estão solteiros. Mulheres preferem homens feios ou bonitos? Preferência bonito, mas se tiver também honestidade, né? Um homem bonito. Homem feio, simpático e um homem bonito, chato. Quem você escolhe? O feio simpático. A beleza interior, essa é a que é mais forte, ao meu ver. E no país de Mossoró, não encontrei até agora gente feia. Quer dizer, encontrei o primeiro. Eu não. É outro. Eu mesmo não. Não se acha feio, não? Não, graças a Deus, não. Você é feio? Não, senhora. Não? Você se acha também bonito? É assim. No ano passado, uma lanchonete daqui da cidade promoveu um concurso para eleger o homem mais feio do país de Mossoró. Vai, vai! Toma. E o grande campeão, Valdinir! Você acha que se essa pesquisa fosse feita com mulheres, também ia dar o mesmo resultado? Daria 100%. Gostei! No país de Mossoró eu encontrei quem? Wanderlindo! O nome já diz tudo, não se acha feio de maneira alguma. De maneira nenhuma, eu acho bonito, eu sou bonito. Sempre bonitinho. Sempre bonitinho.